Graças a Deus. Boa noite, gente. Feche os seus olhos, eleve os seus pensamentos a Deus e cante de todo o seu coração. Quantas vezes, meu Senhor, te entreguei o que restou. Te entreguei o que restou. Com o coração cansado eu te adorei. Com o coração cansado eu te adorei. Com a vida apertada. Com a vida apertada. Minhas coisas programadas. Minhas coisas programadas. Com minhas prioridades me afastei. Com minhas prioridades me afastei. Numa correria dessas. Numa correria dessas. Pode até acontecer. Pode até acontecer. Da família que a gente ama. Da família que a gente ama. Esquecer. Esquecer. Foi buscando os teus planos. Foi buscando os teus planos. Que me recordei dos anos. Que me recordei dos anos. Que o homem te adorava. Que o homem te adorava. Só pelo prazer. Só pelo prazer. De te adorar. De te adorar. Quero voltar para os teus braços, para os teus braços, e viver tudo de novo, e viver tudo de novo, priorizar, priorizar tua vontade, tua vontade. Não abro mão da nossa comunhão, não abro mão da nossa comunhão. Nada justifica, nada justifica uma vida assim. Uma vida assim, eu não posso ser feliz. Se o Senhor não estiver em mim, se o Senhor não estiver em mim, convida Ele, vem, Senhor, vem, Senhor, assumi o primeiro. Eu não quero vaidade. Para chegar no fim da idade. Para chegar no fim da idade. Ter aproveitado o mundo. Ter aproveitado o mundo. E pouco te provei. E pouco te provei. Quero perfumar o céu. Quero perfumar o céu. Na fragrância do louvor. Na fragrância do louvor. Quero revelar em minhas palavras. Quero revelar em minhas palavras. O teu sabor. O teu sabor. Construir na minha casa. Construir na minha casa. Um altar só para nós dois. Um altar só para nós dois. Coisas que eu necessito. Coisas que eu necessito. Ficam pra depois. Ficam pra depois. Eu só quero te adorar. Eu só quero te adorar. Por inteiro te adorar. Por inteiro te adorar. Não vou mais te entregar. Não vou mais te entregar. O tempo que sobrar. O tempo que sobrar. Aqui estou. Aqui estou. Quero voltar. Quero voltar. Para os teus braços. E viver tudo de novo. Viver tudo de novo. Priorizar. Priorizar. Tua vontade. Tua vontade. Não abro mão. Não abro da nossa comunhão. Da nossa comunhão. Nada justifica. Nada justifica. Uma vida assim. Uma vida assim. Eu não posso. Eu não posso ser feliz. Se o Senhor. Se o Senhor não estiver em mim. Chama Ele. Vem, Senhor. Vem, Senhor. Assumi. Assumi. O primeiro. O primeiro lugar. Minha prioridade é. Minha prioridade é. Te servir. Te servir.
acima, acima de tudo que há, acima, acima de tudo que há. Tu és o Deus que está acima de tudo. Não há vida acima do Senhor. Não há nada acima de ti. E nós queremos também que na nossa vida o Senhor tenha prioridade. O Senhor seja o primeiro. No nome de Jesus Cristo, nós nos colocamos agora em oração. Viemos te buscar. O Senhor disse para buscarmos a ti enquanto podemos achar. Que no Senhor venhamos achar hoje a direção para a nossa vida, a força para enfrentarmos as lutas, o renovo para continuarmos na caminhada da fé. Fala conosco, Espírito Santo, nessa noite. Abençoe esse culto do começo ao fim. Que a tua palavra nos corrija, nos exorte, nos abençoe, nos traga para o caminho certo. Nós não queremos correr em vão. Nós não queremos ser enganados pela vaidade para chegar no fim da idade, ter aproveitado o mundo e perder a nossa salvação. Nas tuas perguntas, Senhor Jesus, tem tantas riquezas. O Senhor fez cada pergunta que mexe com a gente. Que adianta ganhar o mundo inteiro e perder sua alma? Nós não queremos isso. Nós queremos que o Senhor esteja acima de tudo. Seja de fato o primeiro. Que acima das nossas vontades esteja a tua. Nós queremos, meu Senhor, que o Senhor nos guie, nos ajude nessa caminhada difícil. Por isso estamos aqui, para te buscar. Todas as nossas necessidades ficam para depois, porque não há nada mais importante para nós do que estarmos aqui, te dando ouvidos, com o coração aberto, com a mente voltada para a tua palavra, para os teus pensamentos. Que venhamos sair desse culto abençoados, para a glória do teu nome. Usa de misericórdia com todos nós e nos abençoe, meu Pai, do começo ao fim dessa reunião. Eu entrego ela e todo esse povo nas tuas mãos, no nome de Jesus Cristo. Que haja perdão, que haja recomeço, que haja batismo no Espírito Santo, que haja avivamento na fé de todos nós. Em nome de Jesus, e quem crê, diga amém e graças a Deus. Louvado seja o teu nome. Graças a Deus. Abra sua Bíblia em 2 Coríntios 4, versículo 4. Abra sua Bíblia em 2 Coríntios 4, versículo 4. Nós vamos falar hoje sobre a justiça espiritual e vamos falar também sobre como o diabo engana as pessoas dentro da igreja. Então eu vou começar com 2 Coríntios capítulo 4, versículo 4. Deixa aí a sua Bíblia aberta. Em 2 Coríntios 4, 4. Levante ela para o céu. Feche os seus olhos. Em nome do Senhor Jesus, meu Pai. Usa a minha boca agora.
Sua boca vai ser minha, mas a inspiração, a palavra vai vir de ti para abençoar esse povo. Abre o entendimento de todos para que haja salvação aqui hoje. Em nome do Senhor Jesus, diga: meu Deus, fala comigo através desta palavra. Eu preciso te ouvir e me dê coragem para obedecer essa palavra. Amém. Diz assim: nos quais o Deus deste século cegou os entendimentos de quem? Dos incrédulos, para que lhes não resplandeça a luz do Evangelho da glória de Cristo, que é a imagem de Deus. Olha para mim, por favor. Não olhe para a Bíblia agora, não. Quantos anos você acha que o diabo tem? Vamos pensar. Eu tenho 49 anos. E você? O senhor de óculos aí tem que idade? 62 anos. Tem alguém aqui com 80 anos? 80? Levante a mão. Quantos anos? 86? 86 anos. Tem alguém aqui com 90? Quantos? 92? 92. Tem alguém com 100? Exagerei? 92, né? A mais velha aqui tem 92 anos. Você acha que o diabo tem quantos anos? O diabo é mais velho do que o mundo. O diabo está anos-luz na nossa frente. Escute bem. E ele é mestre do engano. Ele cega o entendimento dos incrédulos. Tem gente que as coisas estão na frente delas e elas não enxergam. Você fica assim: meu Deus, a pessoa não está enxergando que ela está se destruindo. A pessoa não está enxergando que isso que ela está usando vai destruir a saúde dela, vai acabar com ela. A pessoa não está enxergando que essa amizade vai destruir a família dela, a vida dela. Você fica assim: meu Deus, a pessoa parece que não enxerga. É verdade. O diabo cega o entendimento dos incrédulos para não brilhar a luz do Evangelho. Agora, eu queria te fazer uma pergunta. Por que o diabo cega, engana pessoas dentro da igreja? Que ele cega o entendimento dos incrédulos, eu sei. Mas por que ele consegue enganar pessoas que estão dentro da igreja? Olha o que diz aqui. Vá um pouquinho para frente e abra em Efésios 4, versículo 14. Efésios 4, 14. Por favor. Efésios 4, 14. Então você sabe que as pessoas lá fora, que as pessoas incrédulas estão cegas. Você já conversou, já aconselhou pessoas que na sua frente faz assim: ó, vou mudar, tá bom, entendi, mas depois você vê que ela não entendeu nada e não vai mudar coisíssima nenhuma. O diabo cega o entendimento dela. Agora vamos entender por que o diabo cega, por que o diabo engana as pessoas dentro da igreja. Qual o motivo disso? Tem que ter um motivo disso. Porque muitas pessoas estão dentro da igreja e, se morrerem assim, sem mudança, vão para o inferno, infelizmente. A quantidade de pessoas dentro da igreja, olha bem para mim, por favor, escute isso. A quantidade de pessoas que frequentam a igreja, que morrem sem salvação, é muito grande. A quantidade de pessoas que frequentam a igreja e, quando Jesus voltar, elas vão ficar, vai assustar. Eu falo isso com tristeza. Eu falo isso com pesar. Agora, por que o diabo engana a pessoa dentro da igreja?
O diabo está na frente de todos nós. Ele é muito mais velho do que todos nós juntos aqui. A pessoa mais velha do culto tem 92 anos hoje. Mas se juntar a idade de todo mundo aqui, o diabo tem mais idade do que todo mundo, mais experiência de vida, e é mestre no engano, é mestre na mentira, e ele consegue até usar a Bíblia para enganar as pessoas. Por quê? A Bíblia diz aqui em Efésios 4, 14, assim: para que não sejamos mais meninos inconstantes, levados em roda por todo o vento de quê? De doutrina, pelo engano dos homens que com astúcia enganam fraudulosamente. Olha para mim, por favor. Primeira coisa, por que muitas pessoas são enganadas dentro da igreja? Porque elas não valorizam o Espírito Santo. Escute isso. As bênçãos na vida de muitas pessoas estão acima do Espírito Santo. O valor que dá às bênçãos é muito grande. A maneira que busca as bênçãos é muito forte. O ritmo de fé para ser abençoado é grande. O ritmo de fé para buscar o Espírito Santo é pequeno. É na base dos empurrões. Tem gente, se nós falarmos assim, ó, busque o Espírito Santo, ficarmos calados, ela fica calada também. Ela não tem apetite, ela não tem força, ela não tem fome, ela não tem sede. Ela não entende que o Espírito de Deus vai ajudar ela a ser salva. O Espírito Santo vai dar discernimento a ela para que ninguém engane ela. Uma pessoa que tem o Espírito Santo e está vigiando, o diabo não engana ela. Ela pesa o Espírito. Ela pesa as palavras. Ela consegue discernir quando a pessoa é de Deus e quando a pessoa não é de Deus. Então ela tem um filtro no ouvido para não ser enganado por qualquer um, ainda que use a palavra de Deus. Está dando para você entender? Ainda que use a Bíblia. O diabo tentou vencer Jesus como? Enganar Jesus como? Mas Jesus venceu o diabo como? Também com a palavra. Quando você valoriza o Espírito Santo, o diabo não te engana, porque Deus mostra para você quem é quem. Você pesa, você não ouve qualquer um, você não ouve o que todo mundo ouve, você tem cuidado com a sua salvação, porque você quer ser salvo. Você quer a sua alma com Deus, você não quer ser enganado pelo diabo, então você não leva a sua vida espiritual de qualquer jeito. A falta do Espírito Santo já fez muitas pessoas serem enganadas dentro da igreja, estar enganada dentro da igreja há anos. Anos. Por falta de discernimento. Entenda, por favor. Deus é sabedoria. Quando você tem o Espírito Santo, você tem o quê? Sabedoria para pesar o espírito das pessoas, para se defender, para se guardar. Você sabe quantas igrejas são abertas por dia no Brasil? Você não tem noção. Eu não entendia quando Jesus disse que no final dos tempos iam dizer: Jesus está ali, Jesus está ali, Jesus está ali, Jesus está ali. Eu não entendia. Hoje eu entendo. Hoje eu compreendo que não é todo mundo que fala de Deus que é de Deus. E eu não quero que você tenha uma vida rasa com Deus, porque o diabo engana as pessoas que têm uma vida superficial na igreja. O diabo engana pessoas dentro da igreja porque elas não vão fundo no Espírito Santo,
Porque se elas fossem fundo no Espírito Santo, o próprio Espírito Santo não ia deixar elas serem enganadas, iludidas. Quantas pessoas, por falta do Espírito Santo, idolatraram um bispo, idolatraram um pastor, e apoiaram a vida nesse homem, e depois esse homem decepcionou, e vários se perderam. Quantas vezes nós vimos isso? Porque quem tem o Espírito Santo pode gostar, pode considerar, pode orar, mas o bispo da alma é Jesus. Esse ela obedece, esse ela segue. Está dando para você entender? O restante ela considera. Tem carinho, tem consideração, mas a fé dela está apoiada em Jesus. Se ela vem para o culto de um bispo, de um pastor, e tem outro fazendo, para ela não faz diferença, porque ela veio ouvir a voz de Deus. Mas tem gente que para ela faz diferença. E muita. Eu já vi casos. Uma vez eu fui fazer a reunião de um bispo lá na Bahia, e ele bateu o que ele ia fazer, ele não pôde fazer. E ele teve uma reunião, teve que viajar, pediu para quem fazer? Eu. Pense. Eu não esqueço disso. Isso fazem 20 e poucos anos, quase 30 anos. Quando eu falei boa noite, pessoal, umas 6 pessoas já viraram as costas. Saí. E perderam aquilo que Deus ia usar minha boca para falar com elas. Mas elas estavam atrás do homem. Cuidado. Cuidado com isso. A vida superficial com Deus faz a pessoa achar que tudo está bom. Não, não é tudo que está bom, não. Não aceite qualquer coisa, não. Você não tem obrigação de acreditar em mim. Você tem obrigação de conferir se o que eu estou pregando para você está escrito na palavra de Deus. Porque se eu desviar disso, pule fora. Seja eu, seja qualquer um. O que vai firmar a sua vida é a palavra. Se você construir sua vida obedecendo a palavra, você está construindo na rocha. Mas se você viver a sua vida na desobediência à palavra, então você pode culpar todo mundo, mas a culpa é sua, porque você tem a Bíblia. Você tem acesso à palavra. Ninguém precisa de faculdade, de nível superior, de ser pós-graduado. Ninguém precisa ter um QI elevado. Ninguém precisa ter muitos estudos para poder entender a Bíblia. Você pode não ter tido estudo nenhum. Se você for humilde e sincero, Deus mostra a verdade para você. Eu já vi pessoas chamarem Deus de mano. Eu já vi pessoas chamarem Deus de cara. Ô cara, se você existe, ô mano, se você existe, me salve. E Deus respondeu, porque foi sincera. A pessoa foi sincera na oração dela. Mas eu já vi pessoas fazer oração tão bonita e não teve resposta. Porque Deus pesa o interior de cada um. Deus pesa a sinceridade de cada um. Com Deus é o seguinte, minha amiga, meu amigo. Ou você vai ser aprovado ou você vai ser reprovado. Com Deus é isso aí. Com Deus, ou você vai ser salvo, ou você vai ser reprovado e vai se perder. Não é roupa, não é título, não é tempo de igreja, é sinceridade. Tem gente que veio pela primeira vez, não conhecia nada de Deus. A única coisa que ela conhecia era gírias mesmo. E falou, mano, se o Senhor existe, me dê paz. E a pessoa saiu daqui em paz. Não é errado você cobrar de Deus a verdade. Deus não se aborrece com isso. Quando você fala, Deus, se o que Ele está falando é verdade, testifique em mim. Se o que Ele está falando é verdade, então testifica dentro de mim. Amém? Porque eu não posso te salvar. Eu posso te ajudar, pregando a verdade para você. Mas não posso fazer nada mais do que isso. Obedecer com você. Você que sabe como é que você está construindo a sua vida. E eu sei como é que eu estou construindo a minha vida. Esses dias eu vi a imagem de uma pessoa que construiu uma casa na areia e veio um vento, derrubou e a casa foi embora para o mar. Cuidado como você está construindo a sua vida. O material que você está usando para que não é a sua casa não, é a sua alma não vá para o inferno. Muitas pessoas são enganadas dentro da igreja porque não valorizam o Espírito Santo. Porque querem uma vida superficial com Deus. Rasa. Muitas pessoas são enganadas porque só querem bênçãos. Porque não são sinceras com Deus.
Porque se for sincera, pode estar com a vida toda errada. Você pode dizer: Deus, eu sou isso, eu sou aquilo, eu sou mais aquilo outro. Tenha misericórdia de mim. Eu te garanto que Ele te perdoa. Mas se você fingir estar bem dentro da igreja, você pode ficar aqui anos. Deus te conhece. E o Espírito Santo vai te resistir. Não vai te honrar. Não vai habitar dentro de você. E vai acabar você partindo desse mundo com a decepção de ir para o inferno. Isso é muito sério. A palavra de Deus é algo tão forte que quando você é sincero e ouve essa palavra, ela te puxa para o lado certo. Ela te puxa para o caminho da justiça. Te puxa para o caminho certo. Você fica no erro se você não quiser. Porque certo é certo, errado é errado, independente de quem faz ou deixa de fazer. Amém? Quando você entende isso, o diabo não consegue te enganar. Nós temos pessoas que estavam para casar, namoraram um tempo, estavam para casar, e antes do casamento, na semana do casamento, Deus mostrou quem era a pessoa, e ela teve um livramento antes de casar. Por que Deus mostrou? Por causa da sinceridade. Tudo obedece a Deus, tudo que Ele criou. Por que o sol não chega mais para perto e queima a gente e mata? Ou por que o sol não se distancia mais e nós morremos todos congelados? Porque ele obedece a Deus. Mas você acha que você pode ficar dentro da igreja sem obedecer a Deus? Você vai se arrebentar. Você vai se arrebentar. Eu falo isso com tristeza. Porque você sabe no que você tem que mudar e você não muda. Você sabe que desse jeito você está caminhando para o inferno dentro da igreja. Você sabe, mas você não muda. Por quê? Porque é muito mais fácil ficar como está. É muito mais fácil não mudar. É muito mais fácil construir na areia. Você constrói rápido. Você constrói rápido. É difícil ser salvo. É difícil. É difícil ser salvo. Muito difícil. E se você for a pessoa que tem dinheiro, eu vou dizer para você, é mais difícil ainda. Mas o impossível para os homens é possível para Deus. Se você tiver dinheiro, o dinheiro não te ter. Se você tiver dinheiro, mas não for apegado a ele, aí sim, o dinheiro não vai ser tudo para você, vai ser papel. O carro não vai ser tudo para você, vai ser lata. A casa não vai ser tudo para você, vai ser tijolo. Mas Jesus vai ser tudo para você. A salvação, ela vai vir com muita luta, com muito esforço. Nós vamos entrar no reino de Deus com violência, com muito esforço. Ele é tomado por esforço, por violência. Não é fácil não, tá? Estar na igreja é fácil. Estar em obediência à palavra de Deus é difícil. É para quem de fato quer a salvação. Quando você valoriza o Espírito Santo, você é sincero, você quer uma vida funda com Deus, você começa a ter conhecimento da palavra. Por exemplo, um dia desse uma senhora falou assim: ah, eu ouvi uma pessoa na internet falar que não precisa devolver o dízimo. Por isso que eu não sou mais dizimista. Não, não, você não é dizimista porque você ouviu alguém falar. Abraão nunca tinha ouvido ninguém falar de dízimo, ele devolveu o dízimo. A verdade é que você não queria ser dizimista e aproveitou que uma pessoa falou e você agarrou aquilo ali para você seguir. É como o outro falou: parei de congregar porque eu vi uma mensagem de um pastor que ele disse que não precisa a gente congregar. A pessoa já viu tanta gente chegar aqui destruída, ser restaurada. Já viu gente viciada deixar de ser viciada. Gente depressiva que encontrou Jesus. Pessoas recebendo o Espírito Santo. Ela lê a Bíblia e fala que a importância de congregar, quanto mais no final dos tempos. Ela sabe a importância de participar da Santa Ceia. Ela sabe tudo. Mas porque ela não quer deixar a vontade dela, então ela ouve uma pessoa que bate exatamente com o que ela quer. Só que eu vou falar uma coisa para você. O homem de Deus vai falar mais o que você não quer ouvir do que o que você quer ouvir. Porque a palavra de Deus sempre vai confrontar você. Sempre vai nos aborrecer, mas no final salva a gente. Amém? Está dando para você entender? Se você insistir em fazer sua vontade,
o diabo vai acabar levantando uma pessoa falando de Deus para enganar você, porque você quer facilidade. Eu vou ser sincero para você, nós temos o universo, não temos? Graças a Deus pelo universo, pelas pessoas que estão agora em cidades e países que não têm igreja universal, pessoas que agora estão no hospital nos assistindo, pessoas que estão em lugares que não têm condições de vir agora, estão trabalhando, virando turno aí, não podem sair, graças a Deus, pelo universo e pelos meios de rede social que a gente usa para ganhar almas. Mas eu fico muito preocupado com uma das coisas que já levou o diabo para enganar muita gente: acomodação. Acomodação. Hoje, domingo, em São Paulo, tem ônibus até de graça, mas nem tendo ônibus de graça tem gente que vem. Ela gosta de sentar no sofazinho dela. Fala aí, pastor. Ela gosta de caixinha de promessa. Ela gosta de palavrinha de oração. Ela gosta muito de oração. Ela gosta muito de pedir. Ela gosta daquelas palavras assim, ó, caiu 1.000 do teu lado, 10.000 à tua direita. Ela fala, pô, hoje o pastor pregou forte. E quando o pastor manda você largar o pecado, não está pregando forte, não? Quando o pastor manda você parar de mentir, não está pregando forte, não? Quando o pastor manda você se batizar de verdade, porque você só se molhou e não se batizou de verdade, ele não está falando forte, não? Quando o pastor manda você largar a amante, ele não está falando forte, não? Quando o pastor manda você parar de ter uma vida dupla, dentro da igreja uma coisa, lá fora outra, tem perfil falso na internet, engana marido, engana os pais, engana A, engana B, engana C, engana lá no trabalho para ter mais dinheiro, dinheiro sujo. Você põe, você leva para a sua casa o que é maldição, mas você leva. Mas o pastor prega forte quando ora por você. O pastor prega forte quando fala que você vai vencer. Por favor, eu falo isso para salvar você. Nós somos só um instrumento, que temos coragem para falar a verdade. Goste quem gostar. Mas uma coisa é certa: você não pode culpar Deus, você não pode culpar ninguém se você for para o inferno. Ninguém. Sabe por quê? O culpado é você. Porque você ouviu a verdade. Olha o que Paulo disse em Atos 19, 2. Abre aí. Abre aí que vai ficar mais pesado agora. Volta um pouquinho. Quer que eu pegue mais leve? Quer que passe a mão no seu cabelo? Tem um salão ali, ó, bem do lado. Ali do lado, eu corto o cabelo ali, ó, pode ir lá. Vai passar a mão na sua cabeça. Atos 19, 2. Que adianta eu passar a mão na sua cabeça, o diabo passar a mão na sua alma? Fala para mim. Que adianta eu passar a mão na sua cabeça e o diabo passar a pata dele na sua alma? Ou você acha que o diabo está brincando? O diabo é mais velho do que todos nós juntos, não esqueça disso. Não tem ninguém aqui que tem a idade do diabo. Você acha que ele já derrubou alguém? Você acha que ele está satisfeito? O diabo, ele não está satisfeito. E o inferno nunca diz basta, nunca. Ele sempre quer mais. Atos 19, versículo 2. Disse-lhes, recebestes vós já o Espírito Santo quando crestes? E eles disseram-lhe, nós nem ainda ouvimos que haja Espírito Santo. Perguntou-lhes então, em que sois batizados então? E eles disseram, no batismo de João. Mas Paulo disse, certamente João batizou com o batismo de arrependimento, dizendo ao povo que cresce no que após ele havia de vir, isto é, em Jesus Cristo. E os que ouviram foram batizados em nome do Senhor. E impondo-lhes Paulo as mãos, veio sobre eles o Espírito Santo, e falava em línguas e profetizava. Olha para mim, por favor. Paulo chega, olha só, vê esse grupo de discípulos, e ele pergunta, você já tem o Espírito Santo? Eram 12. Você já tem o Espírito Santo? Receberam o Espírito Santo? Nem ouvimos falar. Vem cá, vocês foram batizados quando creram em quê? No batismo de João. Quando vocês creram, não receberam o Espírito Santo, nem ouvimos falar. Vem cá, agora vocês ouviram, colocou a mão, receba o Espírito Santo, acabou. O caso deles era diferente do seu. Exceto quem está aqui pela primeira vez. Porque o que nós mais falamos é do Espírito, todo dia.
Nós falamos do Espírito Santo segunda, terça, quarta, quinta, sexta, sábado, domingo. Nós falamos do Espírito Santo agora todo dia, na igreja aniversário, todo dia Espírito Santo. Teve o tempo do Deus Pai, que ele falava com o homem, falava através de sonhos. Teve o tempo do Deus Filho, que veio de forma humana, era homem, mas era Deus. E nós estamos agora na última chance do ser humano, o tempo do Espírito. Perdeu agora, já era. Não vem um quarto, não, são só três, tá? É a Trindade. Perdeu agora, já era, tá? Nós estamos na época do Espírito Santo. E a pessoa não valoriza o Espírito Santo, mas valoriza a bênção. Mas valoriza o milagre. Não, Deus é comigo, eu fui curado do câncer. Deus é comigo, eu troquei de carro. Deus é comigo. Quem te disse que Deus é com você por causa disso? Tem gente que troca de carro sem ser de Deus. Tem gente incrédulo que crê e recebe o milagre. Tem nada com Deus. Porque tudo é possível. Ou que crê, ela creu naquele momento, mas não seguiu Jesus. Creu para ter milagre, mas não creu para mudar. Para largar a coisa errada. Quando você pega tudo de errado, tudo que é sujo, você vomita, está aqui diabo que é seu, ó, quero mais nada com você, pega suas coisas e vai embora. Aí sim, Deus te assume e você passa a ser dele. Amém? Está dando para você entender? O caso deles era não saber sobre o Espírito Santo. Mas a tristeza é você que sabe, mas você não crê. Tanto não crê que não se entrega. Inclusive, domingo que vem agora, nós vamos ter o domingo da vida por vida. Vida velha por vida nova. Vida velha para receber o que Deus tem para você. Se não entregar, não tem vida nova. Não tem o Espírito de Deus. Amém, pessoal? O dia que você tiver o Espírito Santo, ninguém mais vai enganar você. Mas você só vai ter quando você mergulhar de cabeça. Você só vai ter quando você levar Deus a sério mesmo, a sério. Como no passado as pessoas levavam. A ponto de que tiver que morrer, eu morro. Mas morro com Jesus, morro salvo. Sou de Deus e acabou. Não é de Deus aqui dentro, do diabo lá fora. Tem gente que o diabo está esperando lá na porta. Porque quando você vai fazer coisa errada. Ela vem para a igreja, o diabo fica, espera aqui, tá? Vai lá, louve lá, a pessoa vem, ô Jesus, eu te amo, eu te adoro. Aí o pastor, quando prega forte, ela dorme um pouquinho, ela se desconcentra, ela fala, deve ser para outro, né? Depois ela volta, dá a mãozinha ao diabo, vamos lá, diabo, vamos lá, vamos para o erro. Quando é que você vai mudar? Olha o que você está fazendo com a sua alma. A vida está passando. Falei para vocês, há uns meses atrás, morreu um bispo nosso, João, não foi? Ontem partiu mais um, bispo Miguel. Estão indo. Daqui a pouco vai o bispo Jades, vai o bispo fulano, vai o bispo ciclano. Daqui a pouco vai você também. E Deus vai te chamar, vem cá. Lembra aquela noite que eu usei meu servo para pregar a verdade para você? Mas você deixou o diabo te enganar dentro da igreja? Lembra como você teve aquela chance de começar tudo novo, limpar sua vida e eu colocar seu nome no livro da vida? Lembra? Lembra quando ele falou forte, forte? Mas você não deu ouvidos? Agora eu não posso fazer nada por você. Tchau, desça. Sabe o que é isso? Não, mas eu conheço o bispo fulano, ciclano, com essas músicas. Senhor, calma. Conheço as músicas. Estava lá direto, era do templo, mesmo do templo. Hã? Tem até aliancinha no dedo, mas não tem aqui dentro. Uma vida com Deus. Olha esse vídeo. Apague as luzes, por favor. Solta o vídeo, por gentileza. Não brinque com fogo. Qualquer criança conhece esse alerta. Naturalmente, o ser humano tem aversão ao fogo. Além do calor intenso, queimaduras, bolhas e muita dor são o resultado da exposição a esse elemento. Nem todo fogo é igual. Seu poder de destruição é proporcional à temperatura e à altura de suas chamas e também ao tempo de exposição. A ignição é o início do processo de combustão. É como se gera o fogo.
e pode se apagar com facilidade. A faísca é uma pequena partícula incandescente, de curta duração e intensidade muito baixa. Embora em condições adequadas possa iniciar um incêndio, uma faísca isolada tem potencial limitado de destruição, pois rapidamente desaparece. Já a chama tem maior intensidade. Mas é uma forma relativamente suave de fogo. Dela ainda é possível escapar ileso. Tem potencial de causar danos, mas é fácil de ser controlada e apagada. Já uma labareda é muito mais alta e intensa que a chama comum. Seu potencial destrutivo também é maior. Causa danos significativos e queimaduras graves, mas também pode ser extinta. E quanto mais tempo persiste o fogo, mais ele avança em suas fases. Uma labareda que persiste torna-se incêndio. Com muito mais intensidade, ele se espalha por uma extensa área e pode causar graves danos. Mas também pode ser apagado. De outra origem, há também um fogo ainda pior na natureza. A lava vulcânica. É quando o magma do interior da Terra é ejetado em fluxos incandescentes de temperatura entre 700 e 1.200 graus. De seu toque mortal, ninguém escapa. Ela destrói tudo em seu caminho e nenhum ser humano é capaz de apagá-la. Porém, em seu curso natural, ela perde o calor e depois que esfria, se torna pedra, gelada e inofensiva. Se o poder destrutivo do fogo depende, além da temperatura, do tempo que ele está a arder, imagine um fogo que nunca se apaga. Sim, existe um fogo que queima ainda mais intensamente e nunca se apagará. O lago que arde com fogo e enxofre, onde até o inferno será lançado. Um fogo eterno que não foi preparado para o ser humano, mas sim para o diabo e seus anjos rebeldes e caídos. Mas desde que o ser humano decidiu seguir o conselho do mal e também caiu, a maioria dos que deixam este mundo tem este fogo como destino eterno. Muitas vezes, sem saber, o ser humano escolhe o fogo, despreza a voz de Deus e lança a própria alma, que sente todas as dores e nunca morre, no fogo que queima e nada consome, e que arderá eternamente, o mal que nunca acaba, a morte eterna. Mas, por mais insuportável que seja o fogo, o pior do inferno nem é queimar pela eternidade. O pior do inferno é que Deus não está lá. Por pior que seja este mundo, aqui temos Deus para nos ajudar. Neste mundo, o bem e o mal estão presentes, para que o ser humano faça a sua escolha. Mas na eternidade, haverá separação e tudo bem definido. No inferno, todo o mal, angústia, dor, sofrimento e desprezo. Mas no céu, toda paz, alegria e força que só Deus pode dar. Um lugar onde não haverá mais sofrimento, nem motivos para chorar. A presença de Deus envolvendo tudo. O refrigério para a alma antes cansada. O bem que não tem fim. A vida eterna. Isso é o que Deus tem preparado para quem em vida der ouvidos à voz dele. Mas isso é escolha de cada um. E ele está alertando enquanto ainda há tempo. E você? Vai continuar brincando com fogo até quando?
Fique em pé no seu lugar, por favor. Olha para mim, para você entender. Que a palavra de Deus hoje corte todo engano da sua vida. Amém? Você não precisa merecer. Ninguém vai ter o Espírito Santo que merece. Ninguém precisa merecer. Só precisa ser sincero. É pelos méritos do Senhor Jesus. A justiça espiritual é pela fé. Você crê, isso lhe é imputado por justiça. Não é pelos seus méritos. Ninguém vai receber o Espírito Santo que está aqui. Senhor, eu quero o teu Espírito porque eu sou mais santo do que os outros aqui. Não é isso. Você pode falar, eu sou um pecador, acho que eu sou o pior de todos aqui. Tem misericórdia de mim. Ele vai ter misericórdia de você. Você não precisa esperar sentir nada. Paulo falou, quando vocês creram, receberam o Espírito Santo, porque ele achava um absurdo a pessoa crer e não ter o Espírito Santo. E eu também acho um absurdo uma pessoa que crê em Jesus não ter o Espírito Santo. Não, você tem que ter o Espírito Santo para ele te ajudar a ir até o fim, amando Jesus, tendo ele acima de tudo e tendo a sua salvação. Amém? Você que diz assim, bispo, eu sempre caio nos mesmos erros, eu estou cansado de cair nos mesmos erros, vem aqui na frente. Bispo, eu não tenho o Espírito de Deus, vem aqui na frente. Mas eu vou ter, porque eu estou buscando com sinceridade, com verdade. Sai do seu lugar e vem aqui. Venha fazendo dessa canção a sua oração. Senhor, eu sei que tu me sondas. Feche os seus olhos. Sei também que me conheces. Se me assento ou me levanto. Se me assento ou me levanto. Tu conheces meus pensamentos. Tu conheces meus pensamentos. Quer deitado ou quer andando. Quer deitado ou quer andando. Sabe todos os meus passos. Sabes todos os meus passos. Ainda que haja em mim palavras. Ainda que haja em mim palavras. Sei que em tudo me conheces. Sei que em tudo me conheces. Sondas. Eu sei que tu me sondas, Senhor. Senhor, eu sei que tu me sondas, Senhor. Senhor, eu sei que tu me sondas, Senhor. Eu sei que tu me sondas, Deus. Tu me cercas em volta. Tua mão em mim repousa. Tal ciência é grandiosa. Não alcanço de tão alta. Se eu subo até o céu. Sei que ali também te encontro. Se o abismo está em minha cama. Sei que ali também me ama. Senhor, eu sei que tu me amas. Eu sei que
sei. Eu sei que tu me amas. Ó Deus verdadeiro, que sonda cada um de nós, que pesa o mais íntimo do nosso ser. Eu vejo o rosto, o semblante dessas pessoas, mas o Senhor vê o íntimo. Eu já vi pessoas chamarem o Senhor de mano, de cara, mas estavam sendo sinceras. Elas não te conheciam, elas não tinham entendimento, mas quando souberam um pouquinho de ti, foram sinceras. E eu já vi pessoas com tanto tempo de igreja fazer uma oração tão bonita, gritar e chamar a atenção de todo mundo, falando mais alto, mas não tinha sinceridade e não foi aprovada por ti, e continuou tendo uma vida fraca, vazia, perdida. Ninguém aqui merece nada. Os nossos méritos estão no nosso Senhor Jesus, no qual depositamos a nossa fé. A nossa justiça vem dele, porque a nossa é trapo de imundícia. Somos miseráveis pecadores, cheios de erro, de falhas. A gente só sabe errar, te aborrecer, te chatear, te decepcionar. Mas nós não sabemos viver sem ti. Tu és a vida, tu és a salvação da minha alma, tu és a minha paz, tu és o meu tudo. Nada se compara com o Senhor. Tu tens a primazia na minha vida. Tu és o primeiro desde quando eu acordo. A primeira pessoa que eu falo, a primeira palavra que eu ouço, até o fim do meu dia. Quando eu encerro te agradecendo por nada ter me tirado da tua presença, por nada ter me vencido, meu amado. Eu não conheço essas pessoas que estão aqui. Faça silêncio agora. Não diga nada. Eu não conheço elas. Eu não sei se é mentira ou verdade as palavras que saem da boca delas. Eu não sei se elas te querem mesmo, se é falsidade, fingimento, se é para parecer para alguém. Eu não sei se essa oração está batendo no teto e voltando, ou se está penetrando nos teus ouvidos. Mas o Senhor, que conhece o que eu não conheço, que julga os corações, que pesa o mais íntimo de cada ser humano, se o Senhor vê verdade dentro dessa pessoa, desejo de mudar, desejo de ser do Senhor, de ter salvação, se o Senhor vê que ela crê de fato e está se entregando, aceita a vida dela agora. Fale com Deus baixinho. Não precisa ninguém ouvir. Só precisa você se derramar. Talvez nessa lágrima quente tenha tanta verdade. Talvez tenha a verdade de uma pessoa que estava afastada e hoje está voltando. Talvez tenha a verdade de uma pessoa que já está aqui há tanto tempo, mas nunca se entregou de verdade. Talvez nessa lágrima tenha a história de alguém que
de fato quer mudar, quer te entregar essa vida, se é que eu posso chamar de vida. Santo Deus, perfeito, maravilhoso. A pessoa mais simples, menos estudada, pode te entender. Como as tuas palavras são simples, ricas, preciosíssimas, profunda, que corta os enganos, os engodos, as mentiras. Se o diabo dizia, você não merece, fala para ele, eu não mereço mesmo, mas eu creio em Jesus, e ele me dá direito de ir além do véu, ele me dá direito de ir na presença do meu Pai. Minha amiga, meu amigo, sabe onde nós estamos agora? No melhor lugar do mundo, na presença de Deus, do Deus que você vai viver eternidade com Ele, do Deus da tua salvação. Estamos na Semana Santa, enquanto o mundo se ilude, se preocupa em não comer carne, em comer chocolate, você se libertou das mentiras, e você aproveita essa semana para ter mais comunhão com teu Deus, para se fortalecer, se renovar, se avivar, para ouvir mais a voz dEle. Que bom que esse jejum de Daniel veio a calhar para terminar na Semana Santa. Não é justo, meu Pai, uma pessoa entregar a vida a Ti e não tendo Teu Espírito? É justo? Como o testemunho disse, o Senhor falaria de mim se o Senhor não me conhecesse? Eu estou falando de Ti sem Te conhecer. E o Senhor se revelou para ele. Se revela para ela agora. Se revela, meu amado, enquanto há tempo, porque eu sei que o noivo está chegando e a tua igreja quer estar preparada. O noivo está chegando. Quem preparado estará. Quem preparado estará. Ninguém sabe o momento. Ninguém sabe o momento em que a porta se fechará. Em que a porta se fechará. Estais, pois, avisado. Estais, pois, avisado. Que o noivo há de vir. Qualquer momento é o tempo. Qualquer momento é o tempo. De você partir. De você partir. Vou subir nas alturas. O som das trombetas. O meu nome a chamar. O meu nome a chamar. Mantenha a chama.
chama acesa. Mantenha a chama acesa. Não deixe o fogo se apagar. Não deixe o fogo se apagar. Traga o óleo de reserva. Traga o óleo de reserva. Ele pode tardar. Ele pode tardar. Ninguém sabe o momento. Ninguém sabe o momento. Mas é certo dele vir. Mas é certo dele vir. Estejam todos preparados. Estejam todos preparados. Pois o noivo vai surgir. Pois o noivo vai surgir. Vou subir nas alturas. Vou subir. Ouço o som das trombetas. O meu nome a chamar. O meu nome a chamar. Levante as mãos e cante. Vou subir nas alturas. Vou subir nas alturas. Com meu noivo encontrar. Com meu noivo encontrar. Ouço o som das trombetas. Ouço o som. O meu nome a chamar. O meu nome a chamar. Minha amiga, meu amigo, o dia está chegando. Seu noivo está vindo te buscar para as bodas do Cordeiro, para entrar na eternidade, para encontrar com ele nos ares. Aleluia, não vemos a hora, meu Pai, de subirmos às alturas para encontrar contigo e poder dizer obrigado, Jesus, por me salvar, para poder dizer eu te amo, eu te adoro e vou te amar e te adorar pelos séculos dos séculos, e agora de fato nada mais me separa de ti. Quantos já partiram salvos, viveram nesse mundo e não deixaram o engano do diabo cegar o entendimento deles. Aleluia, que assim seja conosco. Nós erguemos nossos braços para te adorar. Pode adorá-lo, agora você pode adorar em alto e bom som. Agora você pode se declarar totalmente para ele. Agora você pode expressar, minha amiga, meu amigo, tudo o que você traz no seu coração. Fala para ele: eu vim nessa noite te buscar, te glorificar, te ouvir, te bendizer, te adorar. Isso, louve a ele, minha amiga, meu amigo. Ele merece. Se quiser baixar seus braços, colocar na altura do coração, não importa. O que importa agora é que você se voltou para ele. É que ele é seu tudo. O que importa agora é que ele tem a sua prioridade. Não são bênçãos, não são milagres que estamos te pedindo. É o teu Espírito, vem Espírito Santo, vem Espírito de Deus, é com o Senhor, faz a tua obra agora, peça para Ele, faz tua obra em mim, isso, se entrega a Ele, fala para Ele, eu sou todo teu, de corpo, alma e espírito, seja meu Deus. Seja minha força, porque a tua não acaba. Seja minha luz nesse mundo de trevas. Aleluia. Pode dar glórias a Ele, pode exaltá-lo. Fique à vontade.
Abrace agora o seu corpo. Pense. A fé, ela está ligada à imaginação. Pense. Imagine aquelas pessoas no dia do juízo, que Deus vai olhar nos olhos delas, olho no olho, e no olhar ela vai entender que Deus sempre amou e quis salvá-la, mas ela não quis. E Deus vai mostrar tudo: eu sempre te quis comigo, eu sempre coloquei pessoas para falar de mim para você, eu sempre te dei livramento, chances. Lembra daquela vez que você morreu, eu te livrei. Lembra quando você passou por aquela luta, aquele momento escuro da vida, eu te ajudei. Lembra quando você ia no culto que eu falava com você? A boca daquele pastor era minha. Se você soubesse quem falava contigo, você tinha se entregado. Agora apartai-vos de mim, porque eu não te conheço. Podemos perder qualquer coisa menos a salvação. A minha alma, eu entendi o valor da minha alma, eu te entreguei ela, e tem gente agora se entregando. Aceita essas almas, Pai. Considera o passado, os erros. Considera o sacrifício do teu filho na cruz. Olha para a cruz antes de olhar para ela, porque ela crê no teu filho. Olha para Jesus. Sei que o Senhor Jesus está intercedendo ao Pai agora, falando: Pai, ela está crendo em mim, quer ser tua filha, ele quer ser teu filho. Eu morri por ele, por ela. Nasça de novo, receba o Espírito Santo. Aleluia. Pode adorar. Pode amar o teu Deus. Pode amá-lo. Tu que estás assentado no trono. Se quiser orar, você ora. Se quiser cantar, você canta. Tu que estás assentado. Anjos cantando, anjos cantando, homens louvando, homens louvando, Deus reunido, Deus reunido, com seu povo, com seu povo, solte a voz e cante honra. Senhor, Senhor Jesus.
E então subiremos. E então subiremos. Junto estaremos. Junto estaremos. No grande dia. No grande dia. Em que tu virás. Em que tu. Levante as mãos. Diga, meu Deus, não deixe eu cair em tentação. Que eu tenha coragem para fazer tua vontade, para vencer a minha todo dia. Que eu tenha ouvidos para te ouvir nas tuas exortações, orientações. Eu sei que o Senhor quer minha alma, e eu te quero. Tu és o meu Deus, meu tudo. Diga, eu te amo, Jesus. Diga amém e graças a Deus. Louvado seja Deus. Essas palmas é para o Senhor, todas elas. Não sobra nada para homem nenhum, para anjo nenhum, para arcanjo nenhum. Não sobra glória para ninguém. Todas as palmas é para ti. Receba nossa adoração, nosso louvor. Aleluia. Amém.